Daí da terra vem a pedra. E da pedra vem o Ribeiro e o Homem Cabeludo. E da pedra vem a Lapierre. E aí, galera, tô aqui pra mais um vídeo no canal. Bike check dessa nave aqui, ó. Ó, ó aí, ó. Biquinha nova. Quando o cara pode, né? Não adianta, ó. Isso aí, ó. Vamos começar com as pecinhas aí, ó. Começa aí. Quadro, Lapierre. Lapierre de gatinho. Não, que é isso? Que é isso? Hã? Que é isso, meu Deus do céu? Não pode ser. Não pode. Ah, não. Pegou fogo, meu Deus. O que? Lá, ô, cara. Moleque é bravo. Que diz aqui? Pierre, gurizada. Pierre. O quê? Lá, Pierre. Ô, louco. De gatinho. Nossa. Isso aí. Com choque. Fox, DHX, RC4, Kashima. Olha aí, ó. Kashima, gurizada. Kashima. Isso aí. Bom, aqui na frente, suspensão. Uma Marzocchi Bomber 888. Titânio. Isso aí. Aro dianteiro. Era, uma vez tinha uma marca, agora não sei qual que é. Marca, agora não tem mais. Pneu Minion, DHF. Maxis. Maxis. Disco SRAM de 200mm. SRAM. SRAM. Aqui em cima, O cubinho tem marca também? cubinha, não sei. Guidão. Fan Fat Boy 785mm. Mesinha integrada. Upi. Freio Shimano Saint 4 pistão. De verdade. De verdade, dianteiro e traseiro. 4 pistão. Trocador Shimano Z. Zizão. Bom. Pé de vela Saint. Guia E13. E o pedal Shimano M530. 530. Isso aí. Câmbio cassete Coroa Z. Tá com a relação de 10. Corrente eu acho que é SRAM. Acho que é, não sei. Aqui a pinça do Saint. Ah. E cubo traseiro Hope. Olha, eu mostro o barulhinho, Pra mostra o dois. barulhinho. Vou mostrar o barulhinho. Olha. Que delícia, cara. Isso aí. Canotinho, ó. Easton. Isto. Ó, isso aqui é a parte mais importante da bike, ó. A bike não vive sem isso, ó. Protetorzinho Physique. E selim Lapierre. Lapierre. Pierre, gurizada. Pierre. O quê? Lá, Pierre. Ô, louco. Lapierre. Ó aqui, ó. Isso aqui é o xodózinho da bike, ó. Xodó. Tampinha Shimano Pro. Eu acho que é isso aí, gurizada. Isso aí. Deixa o like. Deixa eu... Isso aí, gurizada. É nóis. É nóis. Uh! On a highway through this